O vereador Adriano Pereira esteve no cemitério da Rua João Pessoa, no bairro Velha, que é um dos três cemitérios públicos de Blumenau. Moradores que estão com entes queridos sepultados no local reclamam da falta de manutenção do cemitério, principalmente a falta de roçada. Nós aqui já frequentamos mais de 50 anos, tem meu pai e a minha mãe aqui, e nunca, em janeiro já aconteceu, mas aí a gente fez a reclamação na ouvidoria e a gente foi atendido em fevereiro, vieram aqui roçado. Agora a gente fez de novo e disse que não tem previsão. Então agora que nem agora, está chegando a Páscoa, daqui a pouco é Dia das Mães. Que situação? Eles trabalharam por Blumenau também, os meus pais. Então acho que a gente não se conforma com isso. Eu sei que teria mais gente, mas aí a gente também não tem contato com as outras pessoas ali, né? Até eu me sinto envergonhado como representante da população de vir aqui, embora, né, atendendo um pedido da comunidade, né, de quem tem seus entes queridos aqui sepultados nesse cemitério público que fica inclusive na região da Velha, né, de vir aqui mostrar essa situação. Mas é meu dever mostrar essa situação aqui para cobrar do poder público, para cobrar dos responsáveis que tem que resolver essa situação. Até porque quem tem seus entes queridos aqui pagam suas taxas anuais, as suas taxas, né, para tê-los aqui sepultados. O parlamentar, acompanhado da moradora, caminhou entre os túmulos, pelos corredores do cemitério e constatou pessoalmente a necessidade de limpeza. A gente teve situação aí que a gente foi obrigado a desistir, né, onde não tem realmente como as pessoas chegarem aos túmulos e para fazer a limpeza, para fazer a visita, vir aqui colocar uma flor. Na verdade, parece um cemitério abandonado, né? Praticamente no centro da cidade, aqui próximo da Vila Germânica, né? E, meu, pessoas que contribuíram com a nossa cidade, pessoas que fazem parte da história da nossa cidade, né, que tanto lutaram, né, por nossa Blumenau, com certeza aqui tem das mais diversas famílias da nossa comunidade, famílias tradicionais também da nossa comunidade sepultadas aqui. Isso é uma falta de respeito, inclusive, né, com as famílias de quem tem os seus entes queridos aqui. Nos corredores e também ali do lado do túmulo dos meus pais e tudo também, a gente muitas vezes até já aconteceu assim um intervalo, a gente fazer aquelas tesoura ou alguma coisa junto para cortar a grama pelo menos ali na nossa frente. Só que agora a quantidade é grande, né? Agora não tem condições de ser feito isso aí. Até há 2 meses atrás, a irmã da minha mãe esteve aqui, ela é lá de Bom Jardim da Serra, lá de São Joaquim, e ela quis vir ver a irmã, que ela não tinha mais visto. A gente não teve coragem de trazer ela, né, para não mostrar para ela o estado que estava esse cemitério aqui. Porque lá, ela tem o esposo dela também, ela disse que lá está tudo arrumado. A gente falou para ela o que estava acontecendo e ela também tem problemas e tudo, a gente não trouxe. Após a visita no cemitério na última sexta-feira, o vereador Adriano Pereira garantiu que vai levar o assunto à tribuna da Câmara durante esta terça-feira e cobrar do poder público a manutenção do local. A informação que nos chegou é que a princípio em caráter emergencial se contratou a empresa, até saiu alguma nota na imprensa e me assustou já os valores aí, né, que mencionaram para pagamento dessa empresa em caráter emergencial, mas a princípio faria as roçadas das ruas e não estaria a princípio incluído a limpeza dos cemitérios. Então isso é mais preocupante ainda, né? Nós estamos tirando satisfação com relação a isso também, mas independente disso, nós vamos para cima do poder público para cobrar uma atenção urgente para essa situação aqui.